O município de São João da Pesqueira trouxe novamente os encantos natalícios aos seus munícipes com a magia de Natal. Para toda a população, localidades e comércio, esta iniciativa dinamizou o município durante mais de 15 dias, com concursos, várias atividades e eventos. Para os idosos, houve uma festa de Natal que reuniu mais de 1000 pessoas no pavilhão municipal. O dia iniciou-se com uma missa seguida de almoço. Durante a tarde, a animação ficou marcada pelo grupo de concertinas Amigos de Rio Dades e o cantor Toy, que trouxeram boa disposição, sorrisos e as suas músicas mais populares. Houve ainda espaço para um bolo comemorativo e premiar os mais velhos na sala. Subiram ao palco António Júlio Anunciação e Virgínia Talhas, ambos com 95 anos de idade. As crianças entraram nos sonhos natalícios com o evento Mundo Mágico do Natal. Durante o fim de semana, houve teatros, música, diversões e personagens que transformaram o Salão de Exposições de São João da Pesqueira num verdadeiro mundo mágico, repleto de alegria e emoções que só o Natal oferece. Os mais novos puderam também passar uma semana bem animada na Biblioteca Municipal com as férias de Natal com fecholas. Pinturas, filmes, artes plásticas ou a noite do pijama foram algumas das atividades realizadas. Os sons natalícios fizeram-se ouvir com a Associação de Acordeonistas do Távora e Douro Sul e a Associação Cultural Pesqueirense. O concerto de acordeonistas encheu o Cineteatro João Costa de uma musicalidade natalícia diferente, proporcionando um ambiente envolvente e caloroso. O Museu do Vinho acolheu as vozes do concelho. Com bons músicos, as vozes da nossa terra fizeram os encantos aos presentes. Os dois concertos trouxeram uma atmosfera amigável proporcionada pela nostalgia dos sons natalícios e dos talentos musicais. As aldeias e o comércio não ficaram de fora nestes 15 dias de espírito natalício, podendo participar no concurso para melhor decoração nas montras de Natal e melhor decoração nas aldeias de Natal. Nas festividades, houve ainda uma feira do livro na Biblioteca Municipal e a comemoração do 4º aniversário do Museu do Vinho. No Wine Bar do Museu, pôde-se comemorar ao som de Luís Serra, uma atuação que acompanhou na perfeição brindes e provas de vinho. A magia de Natal acabou com o cepo de Natal no anfiteatro municipal. Com o apoio do Motoclube de São João da Pesqueira, a Boa Fogueira aqueceu a tarde e a noite de dia 24 de dezembro. O município de São João da Pesqueira deseja a todos um feliz ano novo.